E aí, clandestino, tudo bem? Daqui fala Fábio. Só queria dizer, os teus vídeos são muito engraçados, fazem-me sempre rir. Respondes sempre comentários, mensagens lá no Facebook. E só te queria dizer, cuidado com a avó do cara, que ela deve manobrar rápido para caraças, não é? Ah, estou a brincar. E obrigado por tudo, por responder sempre às mensagens, como já disse. E é isso. Beijo na bunda, cambada. E aí, galera, clandestino e sideline aí, diretamente da Terra da Rainha. Olha lá outra salinha pra caminhoneiro lá, ó. Ó. Essa aí tem até o brinquedinho lá de caça-níquel, né? Maquininha de café, cantina e tudo mais, né? Tamo aqui parado aqui. Tem aquele... O Dechab lá. Olha, é bonito. Centrão de Londres, hein? Estamos aqui parados aqui esperando o descarrego nosso aqui. Um abração pro nosso amigo aí, Fábio Carvalho, lá de Toronto, Canadá. É nóis aí, amigão. Valeu pelo vídeo. Estamos aí juntos e misturados, né? Chegamos até no Canadá, hein? Tá. Forte ou não o negócio? Um abração pra ti, um beijão na bunda, como a gente fala sempre. Valeu pelo vídeo seu aí. Os demais aí, tô esperando. A galera tá falando que tá mandando vídeo no Facebook, mas eu não tô vendo nada lá não, hein, galera. Eu te mandei o vídeo no Facebook, eu não tô vendo eles não. Se vocês puderem, tipo, escrever... Sei lá, escreve bem grande vídeo e manda e colo o vídeo embaixo no jeito que eu consigo ver ali, porque é muita mensagem, né? E tem gente que pergunta se aqui tem picolé, tem gente que pergunta se aqui tem isso, tem gente que pergunta se aqui faz frio, tem gente que pergunta se aqui tem calor. Eu vou abrindo, mas é muita mensagem. Então, assim, quem for mandar o vídeo, escreve lá em grandão mesmo, assim, né? Vídeo e coloca o vídeo embaixo, no modo fica mais fácil pra mim ver. Eu vou lá e já salvo ele logo. Porque senão não dá pra ver, né? Olha o colega saindo ali, ó. Acho que agora vai começar a me descarregar, hein? Então se der pra vocês fazer assim, fica melhor, né? Pelo menos eu vejo. Porque já tem muitos aí que me falou, eu te mandei o vídeo, mas eu não vejo, não vi lá no Facebook, né? Então se der pra vocês fazer assim, fica legal. Fábio Carvalho, diretamente de Toronto, Canadá. Aquele abraço aí de novo, valeu, valeu, valeu mesmo. Vamos ver se vou pescar um vídeo daqueles antigos meu aí pra soltar aí pra vocês aí agora. Sabadão, é nóis, galera. Beijo na bunda. Vou falar até a próxima, né? Talvez lá no outro vídeo a gente vai falar desse jeito. Outro colega vai entrar ali agora. Eu já vi que ele ligou o motor ali. Vou lá fuçar no computador lá, ver se eu acho um vídeo lá pra editar aí pra vocês aí. Fui! E aí, galera! Tamo indo aqui pra mais uma sessão, manobras. Vamos fazer uma coleta. Coleta nada, vamos ali carregar, né? Que eu tô com a carreta vazia. E... nessa empresinha aqui que eu não sei onde que é. Tô seguindo aqui o nosso cara amigo celular aqui. E fizeram, me explicaram mais ou menos, mas eu não sei onde que é. Então eu tô pegando com base aqui o que ele tá dizendo aqui, né? Vamos ver se ele não me joga em furada hoje. Na cidade de Rochester, passar por debaixo de um túnel aqui. Tá até escrito ali, ó, Medway Tunnel. E vamos lá nessa empresa lá, que eu não sei onde que é. Tudo na surpresa. Passar por lá de lá. Do lado errado da rua. Vou mostrar pra vocês aí, ó.
Gilligan. Daqui até lá, ainda tem uns 10 quilômetros mais ou menos. Devagarzinho, olhando aí até nós. Até nós chegar lá. Eu tô com uns tubos de ferro ali atrás, ali que tá que chacoalha lá. Acho que é as barras de ferro pra segurar a carga. Eu tentei colocar de um jeito aí que não. Ela não fica andando pra lá e pra cá, mas não teve jeito não. Tá tudo solta lá. Eu tô procurando o lugar aqui. Não tô vendo. Tô vendo lugar não, galera. Trident close. Vamos entrar aqui, porque eu não sei se é aqui. Não tô vendo lugar não. Eu acho que não é aqui não, viu? Vamos pintar aqui com a boca ali que. Eu tô mais perdido que. Já entrei em cagada aqui já. Vamos ver se eu consigo fazer a manobra aqui pra voltar lá, né? Vamos
ver se dá pra fazer a manobrinha aqui. Eu entrei no pátio errado. A placa do homem ali. Virei na cara dele e não vi. Vamos entrar lá. Onde é que ele vai querer? Porque aqui tá cheio de carro ainda. É agora, hein? Peraí, tô vendo que eu tô muito longe lá da porta. Ele um pouquinho mais pra frente aqui. Eu encosto ele mais nos carros lá. Tá cheio de carro de um lado do outro aqui, né? Aí deu, hein? Agora é só esperar eles carregar a gente pra gente ir embora. Já coloco na pausa. Eu dei uma perdidinha ali ainda, mas faz parte do jogo. Valeu, galera! Beijo na bunda. Até a próxima e fui!